Bem-vindo ao canal Muda a Rotina. Eu sou a Neizinha, estou aqui no Parque Nacional do Caparaó, que eu quero mostrar um pouquinho para vocês sobre o parque. Eu vou com a ideia de subir o Pico da Bandeira, mas antes disso eu vou andar um pouquinho para conhecer as atrações do parque. Então nesse vídeo você vai ver essa parte e o vídeo 2 está falando sobre o Pico da Bandeira. E o parque ele fica tanto no Espírito Santo como em Minas Gerais. Eu estou no lado mineiro, vou fazer as atrações dessa parte daqui, mas também a parte do Espírito Santo também tem outras atrações. Tum, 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 tum. Saindo agora de Maceió, vamos parar em Brasília para depois ir para BH, para o aeroporto de Confins. Já em solo mineiro, estou aqui no aeroporto de Confins. A gente sai mais ou menos 5h30 de Maceió, está chegando por aqui por volta de 11h30. E agora vamos procurar onde ela localiza para pegar o carro para partir para Alto do Caparaó. Já estamos aqui, eu e Schumacher. A gente vai pegar o carro agora, pegou o carro já, né? Já acertou. Vamos sair daqui, são 12h40 para Alto do Caparaó. Até lá, minha gente. Depois de 6 horas, chegamos aqui em Alto Caparaó. A viagem foi tranquila, apesar de muita gente dizer que a estrada é ruim. Até que ela é boa, não é uma estrada excelente, mas gostei da estrada. E agora vamos procurar algum lugarzinho para comer aqui. Achamos essa padaria aqui, Delícia de Pão. Vamos ver o que tem para comer. Partiu o Parque Nacional do Caparaó. Chegando aqui na primeira atração, Vale Verde. Tem uma pequena estrutura aqui, ó, com mesinhas. E aqui o Vale Verde é formado aqui por piscininhas naturais, por quedas de água que formam cachoeiras. E é formado pelo rio Caparaó, que dá o nome ao parque. E aqui no Vale Verde ele fica pertinho, 800 metros mais ou menos da portaria. E dá pra deixar o carro pertinho. Não tem trilha pra chegar aqui, é só descer ali na parte da churrasqueira, das mesinhas. E tem aqui, aqui as atrações, as piscinas que formam. E as pequenas quedas d'água aqui, a cachoeira do Vale Verde. Vamos na gruta, 300 metros e 500 metros do mirante. Só subir a escadaria aqui ao lado do Vale Verde. Subindo para o mirante, mais 200 metros. Gruta do Jacu, minha gente. Só Deus sabe, tudo escuro. Só um chuvisco d'água. A gruta, sinceramente, não vale a pena. 1410 metros de altitude, Mirante do Jacu. E também tem água potável, Nossa Senhora. Morrendo de sede. Gelada, gelada, gelada. A
Agora pegamos o carro e vamos para o outro lado do parque, e na Cachoeira Bonita e no Vale Encantado. Mirante do Zé Pedro, 1820 metros de altitude. Pena que não dá para ver nada. Quem sabe amanhã, se quando a gente voltar der para ver alguma coisa, eu paro para filmar de novo. E Cachoeira Bonita, trilhinha de 330 metros. Vamos lá. Aqui o mirante da Cachoeira Bonita, tá bem pouquinha água. O rapaz disse que já tem 5 meses que não chove aqui. E só foi chover quando? Hoje. Maravilha! Pra chegar aqui na Cachoeira Bonita, foi rapidinho a trilha. Agora é só descida. A subida acho que vai ser um pouquinho puxada, mas é tranquilo. A cachoeira é formada pelo rio São Pedro. Chegamos na primeira base de acampamento, que é da Tronqueira. Tem um estacionamento ali que dá para colocar o carro. Aqui estamos a 1.970 metros. E a partir daqui, só pevete ou boteco. Chegando ao Vale Encantado. Tcharam. Infelizmente o tempo está feio, mas as fotos aqui são bem bonitas com o tempo aberto, solzão e tal. Mas vamos ver lá de perto, né? Vale Encantado, o mais esperado daqui, que é lindo, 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 lindo. Até assim, sem sol, imagine com sol. Tá legal, tô mais ou menos aí e eu lá em cima. E aqui acabou a parte 1 do vídeo do Parque Nacional do Caparaó, que foi as atrações da parte do lado mineiro. Vale Verde, o Mirante, Cachoeira Bonita e o Vale Encantado. Agora a gente vai sair daqui da parte aqui do acampamento da Tronqueira, vai para o Caparaó almoçar, pegar umas coisas que a gente alugou, para a gente subir para o Terreirão e de madrugada ir para o Pico da Bandeira. Isso vocês vão ver no vídeo 2. Se gostou desse vídeo, não se esqueça de se inscrever. E qualquer dúvida, bota aí nos comentários ou me procura no Instagram, @mudarotina.